galera, aqui no vídeo trazendo mais um vídeo pra vocês. E galera, o vídeo de hoje é um desafio. Deixa eu pegar aqui. Limão. Nossa, mano, mas não é só isso não, galera. Eu vou ter que fazer algumas flexões. Eu acabei de acordar, já é quase meio-dia. Tem que fazer logo aqui, certo. Cortar o limão aqui, eu vou dar um corte na hora que eu preparar tudo. Tô meio fraco no bagulho, não sei se eu vou conseguir fazer essas bosta, não. Olha que cheiro ruim, eu não curto limão, galera. Só nas carninhas de churrasco mesmo. Tem que fazer 10 flexões daquela aí, Maria. Oh, para se fuder. Não dá, não. Eu tô muito fraco. Não vai fazer careta, hein? Delícia. Respeitamos a sua autoridade, mamãe. Sabemos que só fez isso pro nosso bem. E quando os pais falam não, eu não me lembro. Espero que possa nos perdoar. É claro, sim. Toda criança pede os limites da vida. Comer limão é tão ruim. Imagina sem fazer careta, velho. Valeu. Obrigada. Beleza. Rapidamente. Versão brasileira em Nossa senhora. Você devia ler isso. Não. Ó, galera, ó o limão. Só que eu mordi aquela hora. Eu vou morder aqui, ó. Vocês vão ver, eu vou morder, eu vou mostrar pra vocês. Aqui não vai estar assim já. Nossa senhora. Morder. Ixi, agora é foda. Consegui nenhum até agora. Eu falei, ah, vai se fuder, mano. Agora, não. Fazendo ponte, tentando ficar 20 segundos. Entendeu, galera? Não, já até desisto pra você. Meu Deus, não dá não. Chegou mensagem de que, sei lá, tá bloqueada. Queridos, comentável. Pois é, tá escrito, nego, mas famosa. Vocês me perturbaram pela última vez. Até o fim do dia eu vou me vingar. E vocês vão se arrepender quando eu ficar assim, assinado seu arquivo. Galera. Desculpa, eu escrevi errado. É inimigo. Ai, caralho. Não pode ser qualquer um. Tem que ser alguém que a gente estressou. É verdade, pode ser. Já fez. Vamos pedir desculpas pra todos. Só pra ter certeza. Como puderam esquecer o que fizeram comigo? Oi, eu só queria dizer que vocês são bem legais. Por que não saímos com bem? Corte.
Agora eu voltei aqui. Ai. Usa sua cabeça pontuda. A Xuxa não tá falando, a Xuxa gosta de vocês, a Xuxa gosta de tudo. Mas olha, eu tenho que me desculpar por alguma coisa, então... Não tem que ser sério. Ó, o bagulho tá aqui, né? Ó, não tem essas partes aqui, ó. Ó, que não tá mordida. Ó, não, morder. Minha caneta não é que eu faço isso. Portanto que ele é gostoso. Delícia. Maravilhoso. Acabou. Ai, minha garganta. Ai, tá queimando. Ai, tô chorando. Galera. Ai. Menos um amigo com raiva. Quem agora? Leslie, eu pedi desculpas por Beleza, nada. Agora só terão a minha ira. Pronto. Bora. Qual que eu faço agora? Levantar as pernas lá pra cima. Não, velhinha. Ai, eu vou fazer a vela. Vela pra quem não sabe. Tem que levantar as pernas até lá em cima. Feliz. O fato de nem saberem por que estão pedindo desculpa mostra que não estão nem aí. Como volta a julgar a minha culpa? Você sabe como eu estou triste e desesperado. E mesmo terminando a Gary, você quer? Você tem que vir essa parte aqui. Barriga. Vai de cima pra... Nossa. É pronto, pronto. Consegui. Não vou comer. Essa aqui já acabou. Falta essa. Demais. A galera não tem muita ideia. Vou fazer isso aqui, ó. No pé assim. Droga. Droga! Eu não sei como é que filma na câmera frontal. Aqui, ó. Fazer isso 20 vezes, ó. Nossa, não consigo não. Filmei de cabeça para baixo. Ó. Não consigo não, galera. Eu tô mole. Eu tô mole. Mole demais. Mas que é um desafio, né? Não é um desafio na verdade. Então vamos lá. Ó, vamos comer esse limão. Vamos comer, mano. E sem fazer careta. Careta. Se fazer careta eu perco, mas eu vou comer do mesmo jeito que eu fazer careta. Ai, bateu na minha cabeça.
Nossa, velho. Eu perdi. Perdi. Vou comer. Nossa! Todo mundo com raiva da gente o tempo todo. Tô perdendo o cabelo há anos. Ô, Darwin. O que aconteceu com você? Sua cara. Só tô me sentindo fácil. Vamos lá. Vou pegar vocês agora. Ele vai pegar a gente. Tá tudo tranquilo. A única saída é ali. Ah! Nossa! Não quero ir atrás. Quem vai atrás sempre é presa fácil. Então o que quer que eu faça? Então, galera, eu fico no vídeo por aqui. Eu não chupei. Não quero chupar, mano. Chupei essa parte aqui, ó. A pessoa que a gente menos esperava. Bom, acho que a pessoa que eu menos esperava era eu. É claro, só pode ser você. Calma aí, se é assim, só pode ser você também. Sai pra lá! Você não vai de mal? Muito bem. Os dois povos caíram na minha armadilha. Vou destruir esse mesmo se a sua amizade é o mesmo. Eu sou mole, viu? Eu sou mole. Eu não quero brigar com você. Eu também não quero, mas eu acho que é isso que vai acontecer. Nesse caso, eu não quero perder. Se eu fosse estar no deserto, então como é que eu era? Boa ideia. Não. Como ouso esfregar a sua amizade na minha cara? Olha pra mim. Olá, galera. Vocês olhem pra mim. É o olho, eu já vi. Chupei. Deus tem uma maldade com você. Ah! Ó. Eu vou na frente. Não, eu vou na frente. Tá saindo. Pode ter Vem, Mercado. perigosa. E eu quero te proteger. Galera, eu vou ficando no vídeo por aqui. Se você gostou, se inscreve no canal se você ainda não for inscrito. Deixa um gostei favorito pra fortalecer o meu. Deixa um gostei favorito pra fortalecer a gente aqui, né? Pra fortalecer a amizade. Pra fortalecer a gente. Compartilha. Passa no canal do Henrique Félix. Eu vou deixar o nome do canal dele aí na descrição. Só você acessar aí no YouTube que você vai ver. O Yuri Henrique Félix. Não é Félix que nem o Oroa, não. Ai, é de outro jeito. E foi, tchau. Ah!